and cold. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Aquele sonho. E os sábios, eles conseguiram dar o sonho e a interpretação, crianças? Todo mundo junto para os irmãos aprenderem? Eles não conseguiram. E aí Nabucodonosor ficou muito bravo. E ele fez um decreto. Qual foi esse decreto, crianças? Pode falar todo mundo junto qual foi o decreto? Aprenderam, gente? Não aprenderam? Ó, a Deise não aprendeu. O que aconteceria com os sábios? Eles iriam morrer. Se eles não dessem interpretação e o sonho. Ficou muito zangado. E aí os sábios disseram assim: Nabucodonosor, me conta todo o sonho que nós daremos a interpretação. E Nabucodonosor disse que eles queriam fazer o quê? Eles queriam ganhar o quê? Tempo. E se eles não contassem o sonho, eles iriam morrer. E a casa deles ia virar um puro. E foi isso? Certo. E aí foi o chefe da guarda. A tia esqueceu o nome do chefe da guarda. Mas as crianças vão lembrar. Qual o nome do chefe da guarda? Como era o nome? Arioque. O chefe da guarda foi lá a buscar os sábios, né? E Daniel e os amigos dele também iam entrar no meio. Todo mundo ia morrer. E aí Daniel disse assim: mas por que é tão severo o decreto do rei? E Arioque contou toda a história. E Daniel foi lá, pediu ao rei um tempo para que ele revelasse. Ele disse: não, rei, eu irei revelar. E aí Daniel foi para casa e contou para quem tudo o que estava acontecendo. Para quem? Para os amigos dele. Misael e Azarias. E aí eles oraram e Deus deu a interpretação e o sonho para Daniel, né? E aí Daniel foi lá onde o rei ainda não terminou. Peraí. E aí Daniel foi lá onde o rei e disse assim para Arioque: me introduz já na presença do rei que eu vou dar a interpretação do sonho agora para o rei. Mas antes, ele bendisse o nome do Senhor. E qual é o nosso versículo de hoje? Vocês vão repetir bem alto, como Daniel estava bem dizendo o nome do Senhor. Seja bendito o nome de Deus. E assim Daniel bendisse o nome do Senhor. E aí Daniel foi lá e contou o sonho para o rei. Como que o rei sonhou, crianças? Todo mundo? Ele sonhou com uma grande estátua. Aí vocês têm que falar algo para eles aprenderem. Eles não sabem, viu? Ele sonhou com uma grande estátua. E a cabeça da estátua era de quê? De fino. E os peitos e os braços era de quê? E a barriga, o ventre e os quadris era de quê? E as pernas? E os pés? De? De ferro e barro, viu? E aí Daniel também viu que veio uma coisa assim. O que foi que veio? Uma pedra. Uma pedra. E essa pedra fez o quê, crianças? Fez o quê? Caiu no pé da estátua. E o que aconteceu com a estátua? Ela virou o quê?
Ela virou pó e o vento levou. E o que aconteceu com a pedra? Todo mundo junto? Virou uma grande montanha que encheu a terra. Então esse foi o sonho de Daniel. Sábado que vem, os irmãos não percam, que eles vão contar a interpretação. Bom dia, pessoal. Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no nosso canal. Hoje é domingo, pessoal. Ontem eu mostrei um pouquinho só da gravação, né? Ontem lá na igreja, apresentação das crianças. E hoje eu vou mostrar o nosso dia pra vocês também, tá, pessoal? Vou mostrar pra vocês o que eu fiz, o que eu tô entregando aqui no comércio. Mostrando uma novidade pra vocês, tá bom? Amor! Pessoal, ó, mostrar pra vocês o que eu fiz. Esse cartãozinho. Daqui da entrega de água, né, do comércio. Aí na falta cortar mais. É, meu irmão fez pra mim. Eu fiz a propaganda, né? Tudo isso aqui, ó. Eu fiz, foi eu que fiz. E ele colocou pra mim. E ele imprimiu pra mim, né? Tem esse. Já cortei esses aqui. Agora tem mais ainda pra me cortar. Vou mostrar pra vocês. Aqui, ó. Esse envelope aqui, ó. Tem ainda bastante pra me cortar. E eu vou estar cortando pra poder fazer a divulgação daqui do nosso comércio. Então, pessoal, não se esquece de deixar o like de vocês no vídeo, tá bom? Deixa o comentário de vocês, que vocês acharam do vídeo. Se inscreva no canal, você que não é inscrito. Vou gravar pra vocês o meu dia hoje, tá bom? Hoje é domingo, né? São 8 horas da manhã, cheguei aqui bem cedinho. Cheguei, acho que eram mais 7h15, já abri, né? E aí, tô aqui, né? Já deixei em casa o almoço pronto. Eu vim com o Isaac, o meu filho mais velho, né? Comprei mais banana, pessoal, que as primeiras bananas que eu tinha comprado, né, já saiu. Então, eu comprei mais, vou mostrando pra vocês, ó. Botei banana ali fora. Aqui dentro tem, ainda não comprei os legumes com as verduras, pessoal, mas, ó. Estou aqui na venda, né, a farinha também já organizei, ela tá bem aqui a farinha, ó. E aí, eu vou mostrando pra vocês o nosso dia, tá bom, pessoal? Eu espero que vocês gostem de me acompanhar nesse dia. E então, pessoal, estamos aqui em mais um dia, né, nesse vídeo. Esse vídeo, gente, foi bem assim aleatório, né? Fiz um pouquinho de compra. Não mostrei tudo exatamente pra vocês, acabei esquecendo também. Mas eu comprei mais, gente, foi bombom pra botar aqui no comércio. Eu vou mostrar pra vocês qual foi o que eu comprei, o bombom de novidade, ó. Comprei esse bem aqui, que eu não mostrei no começo pra vocês, mas vou mostrar agora, né? Comprei esse aqui também, é o mesmo do outro, só muda, acho que é a embalagem, porque também tem saído bastante esse aqui, ó. Comprei a paçoquinha também, eu tinha comprado na primeira compra, comprei pé de moleque, né? E agora comprei a paçoquinha, deixa eu ver o que foi mais que eu comprei. Comprei jujuba também, ó, jujuba. Comprei aqueles bombons que, ó, esses aqui. E acho que foi só isso que eu comprei, pessoal. Deixa eu ver. Ah, comprei esse aqui também, ó. Plutonita. Muito bom esse bombom, vou mostrar pra vocês, ó. Esse bem aqui que eu comprei. Comprei batom garoto, pessoal, porque botei dentro do freezer porque tava muito quente quando eu cheguei e ele tava ficando mole. Vou mostrar pra vocês aqui dentro do freezer. Ó, comprei também essa manteiga Primor. O pessoal tava procurando bastante. Comprei aqui, ó. Batom garoto. Comprei a manteiga Primor, comprei o leite Piracanjuba, que também já tá terminando. Ficou só 3, pessoal. Acho que eu comprei uns 6 pacotes pra colocar aqui, ó. Esse leite aqui, pessoal, tem muita saída. E eu não sabia, né? E acabei comprando muito desse. Comprei um fardo desse aqui, tá lá. Que o pessoal não procura muito dele, mas já vendi dele também. Mas desse aqui, só um, que uma cliente comprou 2 pacotes dele. Ela comprou também Nescau.
Não mostrei pra vocês, pessoal. E também vendi farinha ontem, ó. A manteiga primou, botei umas no freezer, coloquei outras aqui. E eu acho que foi só isso que eu comprei, pessoal, lá no supermercado Mateus. Acho que eu comprei, foi só isso. É, foi essas comprinhas que eu comprei. E eu acho que não faltou mais nada, gente. Foi isso mesmo, a loja já está aberta, ó. E pessoal, fiquem atentos aí, porque vai vir vídeos bem legais aqui no nosso canal, tá? Com uma pessoa bem bacana daqui do YouTube, ainda não vou falar pra vocês, tá bom? Mas quando eu gravar com ela, e ela vier aqui no comércio, eu vou gravar e vou mostrar pra vocês. Eu sei que vocês vão gostar bastante, vai trazer muitas bênçãos pro nosso canal, pro meu comércio também. E vai dar tudo certo, eu espero que Deus abençoe grandemente. Para que possa dar certo, tá, pessoal? Então, eu vou finalizar esse vídeo com vocês, tá, pessoal? E como eu estava falando pra vocês, né, pessoal? Eu vim aqui finalizar o vídeo com vocês. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? Foi pequeno vídeo, mas pra não ficar sem conteúdo no nosso canal também, tá? Passa fone, pessoal, ó. Aí eu espero que vocês tenham gostado, pessoal. Não se esquece de deixar o like de vocês. Isso ajuda muito no engajamento do nosso canal, pro YouTube divulgar para outras pessoas, tá bom? Vou começar um outro vídeo hoje gravando para vocês, tá? Deus abençoe a cada um de vocês, a casa, o lar de vocês e a vida de vocês, tá bom? Que Deus abençoe, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!